a informação de que ele foi visto em Cassange. Chegou uma outra informação que deram dois tiros dentro do carro dele, mas não tem marca de sangue. Não tem marca de sangue no veículo. Então é isso que a polícia quer saber. Mataram o Leonardo? Ele foi sequestrado? Ele tá vivo? Vamos torcer para que ele seja encontrado vivo. Né, Dani? Vamos torcer para que ele seja encontrado vivo. Você tá com o familiar dele, é isso? Exatamente, Juca, de volta ao vivo agora para falar deste assunto do Leonardo Cardoso Santos, motorista de aplicativo, homem trabalhador, saiu para trabalhar no último domingo, dia 9 de junho, e até então não foi mais encontrado, não voltou para casa, a família está desesperada em busca do Leonardo. Eles estão recebendo várias informações, né, de denúncias anônimas, estão aqui repassando para a polícia, departamento de desaparecidos, e inclusive, viu, Juca, o carro desse motorista foi localizado na localidade ali de Pedra de Xangô, em Cajazeiras 10. Dentro do carro desse motorista estava o aparelho celular dele. Então a família aí já tem acesso ao carro, aparelho celular, a polícia também já está ciente desta situação. Estou aqui com um familiar que prefere não mostrar o rosto, né? Porque é o seguinte, chegou aí a denúncia de que o Leonardo foi visto dentro de uma chácara em Cassange, fazenda Cassange. E Juca, o dono dessa chácara está aqui no departamento de desaparecidos, veio aqui prestar depoimento e a família está revoltada, porque ele está dizendo algumas coisas do Leonardo, que a família diz que não é verdade. Então deixa eu conversar aqui com esse familiar, sem mostrar o rosto. Vocês receberam a informação de que o Leonardo foi visto nessa fazenda em Cassange, nessa chácara em Cassange. O dono, inclusive, está aqui, está ferido, né? O que foi que ele falou? O que é que você já sabe que ele falou aí para a polícia? Isso, ele... Bom dia, né? Boa tarde. Ele chegou falando de que não fez nada, que não fez nada, que não fez nada pra esposa de Leonardo, né? Que é mais conhecido como Léo ou Tico. E aí, o que nós sabemos é que teve uma confusão na chácara antes dele sumir e que tomou facada, certo? Quem tomou facada? O Leonardo? O Leonardo, isso. Léo ou Tico, também conhecido como Léo ou Tico. E tomou facada e sumiu dentro da chácara. E ninguém sabe onde é que está o Leonardo, ninguém sabe o que mais aconteceu depois disso. Ele que é o dono da chácara, que tem que dar maiores informações, porque ele que sabe de tudo. Mas você já tem assim a confirmação de que ele chegou realmente nessa chácara? Tem imagens de câmera de segurança? Tem outros depoimentos de testemunhas? É isso, o próprio dono da chácara disse que ele estava lá, na chácara lá. Né? E tem informações chegando também no celular da esposa, dizendo que ele realmente estava lá, que teve confusão sim com ele, certo? Mas o paradeiro dele ninguém sabe, todo mundo tá procurando por ele. Léo é um rapaz querido por nós, por todo mundo, nunca fez mal a ninguém, não usa drogas, não se mete com coisa errada. Ele só, a única coisa que ele fala é pra gente crescer, pra gente montar alguma coisa, empreendedorismo, pra trabalhar, pra ter o que é seu. Então, a gente quer saber de Léo. Olha, Juca, esse primo dele tá aqui bem emocionado, né, trazendo novas informações de que o próprio dono dessa chácara que fica em Cassange confirmou que Léo Tico, né, como o Leonardo é conhecido, ele esteve realmente em Cassange nessa chácara, tá dizendo que teve uma confusão e que a vítima teria sido esfaqueada na barriga, que Léo teria sido esfaqueado na barriga. Você sabe o que ele estava fazendo lá, nessa chácara? Não, assim, a própria esposa dele falou que ele sempre ia lá, que conhecia o dono da chácara, ia tomar uma cervejinha, depois ia buscar ela e tal. Então ele sempre estava em contato com ele, sempre tinha contato com ele. Então, a partir daí que ele sumiu. Ele falou com ela que ia chegar, ia buscar ela às 10 horas da noite, mas que antes ele, com certeza, ela acha que ele passou lá na chácara. E com maiores informações a gente tem certeza já que ele passou lá na chácara. As informações iniciais era de que Léo, o Tico, né, o Leonardo, teria saído de casa, em Cajazeiras, para trabalhar. Ele também disse isso para a esposa, que ele ia rodar aplicativo, que ele ia trabalhar nesse domingo? Isso, ele disse porque estava fraca o depósito de bebida que eles têm. Ele pegou, disse que ia rodar para poder fazer mais dinheiro, para poder complementar a renda do dia, né? E aí ele falou que estava rodando e que quando parasse de rodar, que ia... E aí, quando parece que ia rodar, que ia buscar ela, umas 10 horas e pouca. Isso era umas 9 horas que ela falou com ele. E aí, com 10 horas que ela ligou pra ele de novo, já não chamou mais, não atendeu mais. É isso, Juca. História intrigante, né? A família tá aqui em busca de mais informações. Você quer falar com a gente, Juca? Pois não. Olha, Dani, eu tô preocupado com essa história.
Tô preocupado de verdade. Porque é mais um motorista de aplicativo que desaparece, que some aqui em Salvador. Olha, eu quero essa matéria, Jamerson, das pessoas que estão desaparecidas aqui na capital. Nós temos vários casos aí. Nós temos vários casos. Lívia, lembra de Lívia, que saiu de Planalto? Lembra do taxista de Berimbau? Lembra de Davidson, lá da Lagoa da Paixão, do condomínio B14? Lembra do Sushi Man? Rapaz, se eu for parar aqui, tem uns 8 casos aqui de pessoas desaparecidas. E mais um caso que chegou pra gente domingo à noite. Já vai fazer o quê? 5 dias, né? Segunda, terça, quarta, quinta, praticamente 4 ou 5 dias. Ele sem notícias. Pergunta, Dani, ao familiar, por que o celular dele estava no carro? O celular dele estava no carro. Dani está recebendo alguma informação aí. O aparelho já foi encaminhado para a polícia, já passou por perícia. Encontrou o que nesse aparelho, Dani? Juca, você acertou, viu? Recebi informação, sim, que o advogado da vítima, né, da família da vítima chegou. Eu falei que se ele quiser falar, para ele vir aqui falar com a gente. Então o advogado deve estar chegando aí também. Mas enquanto isso, deixa eu repassar a sua pergunta aqui para o primo do Léo. Marcelo pergunta o seguinte. Primeiro ele fala que é um absurdo, né, mais um desaparecido que vai ficar nesse caso, não vai sossegar enquanto a gente não tiver notícias de Léo. E ele perguntou sobre o celular, né, porque o carro foi localizado nessa chácara, o celular estava dentro do carro e parece que toda a documentação dele era digital, ficava no celular, né? Então, a pergunta do Juca é justamente essa. Vocês tiveram alguma informação nova no celular? A polícia já está com esse celular? Vai passar pela perícia? Onde está esse celular? Pronto. A polícia achou 2 celulares, né? E os 2 estão já com a polícia, já com a perícia, fazendo a perícia já. Entregou... um no momento, ontem de ontem, um a esposa entregou ontem à noite, quando ela veio dar o depoimento dela, ela entregou o outro. Todos os celulares dele já está com a polícia. Então ele teria 2 celulares e os 2 foram encontrados no carro? No carro, isso. No carro, um todo esbagaçado mesmo. E o iPhone que encontrou, não encontrou bagaçado, né? Aí ninguém sabe por que foi. Mas os 2 já estão na mão da polícia. Ou seja, inicialmente, então, não quiseram roubar nem o carro, nem os aparelhos de celular, né? Não roubaram nada, não roubaram nada. Deixaram tudo certinho lá. O problema é que o carro estava no canteiro, né? Com o pneu rasgado, como se tivesse subido o canteiro mesmo. E quiseram deixar o carro ali, entendeu? Como se eles quiserem deixar o carro ali. Outra coisa que a gente tem que perguntar também. Esse rapaz, o dono da chácara, ele se denomina como Sargento Carneiro, entendeu? Aí ninguém sabe se ele é polícia mesmo, se não é. E aí fica uma pergunta, ele é polícia? As pessoas conhecem ele mesmo como polícia? Porque ele diz que já é da reserva e tal, mas ninguém sabe, ninguém nunca viu ele fardado, nunca viu nada dele. A gente não sabe se ele anda armado, mas fala que um bocado de coisa que tem, que não tem, mas a gente nunca viu, não. E esse dono dessa chácara, que se apresenta como Sargento Carneiro, ele trabalha com o quê? Essa chácara funciona como espaço de eventos, é isso? Isso, a chácara é sempre como um espaço de eventos para poder, como se tivesse lavagem de alguma coisa, aniversário, festa de paredão, sempre teve isso aí. Então o carro foi localizado com um pneu rasgado em cima de um canteiro central, como se ele tivesse perdido o controle ali do veículo, do carro? Isso, na pedra de Xangô ali, como se tivesse perdido o controle do veículo. Mas se ele tivesse perdido o controle do veículo, tivesse ferido, ele estava em algum hospital. A gente já procurou em todos os hospitais. Acabamos de vir da UPA do São Cristóvão, perguntamos e nada. Já fomos no Eládio, já fui na UPA da 8 também, da Cajazeira 8, e nada. Fomos no Municipal também, não teve nada. Ficamos de ir no Metropolitano, mas a esposa dele estava muito nervosa aqui na delegacia. Tivemos que vir para cá para dar suporte a ela. Então, tá faltando mesmo a gente ir lá no Metropolitano, mas vamos lá. Ou seja, o primo tá aqui dizendo que os familiares, né, percorreram UPAs, hospitais, né, já que ele pudesse estar ferido, não encontraram. Eu sei que é uma pergunta difícil, né, a gente quer, claro, encontrar ele vivo, a gente tem esperança de que ele está vivo, mas vocês já foram no Instituto Médico Legal? Já fomos, já temos contato lá também, e que pergunta sempre direto se entrou, se teve uma entrada de um rapaz parecido, manda foto, manda o RG e não falam nada. E a gente assim, queremos justiça mesmo. Porque o rapaz, ele é de boa índole, entendeu?
Ele é trabalhador, todos os dias ele trabalha. Estava feliz porque abriu um depósito de bebida junto com a esposa, muito feliz. Né? No próprio depósito fazia até alguns eventozinhos para poder a renda dar, um voz e violão. Era trabalhadora, correria. Agora, manchas de sangue também foram encontradas no carro ou não? Não, não, manchas de sangue nenhuma no carro. Na chácara que tem um vídeo que te fizeram na parede, que talvez seja uma mancha de sangue, mas achou até atadura, algodão, assim, manchado, mas ninguém sabe. Porque temos que pedir uma perícia lá na chácara, entendeu? O único lugar que a gente não foi ainda foi na chácara, porque lá a chácara é muito grande. Tá bom, muito obrigada, viu? O primo aqui do Léo, Elionaldo. A família tá aqui nervosa, Juca, pedindo por justiça, pedindo para que esse caso não fique assim, para que a gente vá acompanhando esse caso a fundo. Informações aqui trazidas pelo primo, né, do desaparecido, de que lá na chácara tinham manchas de sangue, tinham materiais usados aí para fazer curativo. Claro, a perícia vai ter que ir até a chácara, em Cassange. O carro já foi localizado com os dois aparelhos de celular e a gente vai continuar nesse caso, viu, Juca? A esposa tá aqui conversando com a polícia, tá no departamento de desaparecidos. Aí a Nayara aí, não? Ah, a esposa dele é a Mayara, ela tá aqui também, eu tô esperando ela sair para conversar com ela, o advogado também chegou aqui, tem mais gente da família que quer falar também, então é só me chamar, viu, Juca, eu tô aqui à disposição. Tá bom, Dani, obrigado aí pelas informações, a gente vai ficar em cima desse caso, vamos ficar acompanhando essa história, é mais um desaparecido em Salvador. Olha, uma informação nova, encontraram aí, parece que marcas de sangue nessa chácara, viu, em Cassange. A polícia tem que ir lá. A Polícia Civil tem que ir lá para acompanhar esse caso.